Olha, em Guaratinguetá, no interior de São Paulo, o Santuário Frei Galvão prepara-se, junto com os fiéis e os devotos do primeiro santo brasileiro, para celebrar a festa em honra ao padroeiro dos construtores. Nós vamos chamar então a repórter Carla Zanon, que está ao vivo no santuário e traz mais informações. Boa noite, Carla. Olá, Reinaldo e Maurícia, boa noite a vocês e a todos que nos acompanham no Canção Nova Notícias. Olha, hoje, o último dia da novena dedicado a Frei Galvão, que tem como tema Peregrino da Caridade, enraizados e fundados no amor. Como vocês podem ver, a celebração está bem cheia no dia de hoje. O celebrante dessa noite é o reitor do Santuário do Divino Pai Eterno, da cidade de Trindade, em Goiás, Padre Marcos Aurélio. E já que estamos falando de festividade, à tarde eu também preparei uma reportagem falando um pouco sobre curiosidades deste templo aqui, que vocês podem ver deste santuário. Vamos conferir. No santuário de Frei Galvão, o devoto poderá venerar as relíquias do primeiro santo brasileiro. Neste templo, há dois tipos de relíquia. A relíquia de primeiro grau é normalmente um pedaço de um osso. A relíquia de terceiro grau já é um passo a mais, né? Então, é um tecido que tenha tocado no corpo do santo. Nós distribuímos aqui no santuário de Frei Galvão uma relíquia de terceiro grau. É um pedacinho do tecido que tocou no corpo de Frei Galvão quando foi exumado. Além das relíquias, o santuário possui um pedaço da pedra da Gruta do Nascimento de Jesus. Tem ainda uma pequena porta de 1,20 m. Logo ao passar pela Porta da Humildade, o fiel vai ver uma imagem do menino Jesus, para lembrar que São Francisco tinha um grande amor pela encarnação do Senhor. E logo perto da imagem do menino Jesus também há uma pedra vinda da Basílica da Natividade, que nos liga também a esse espaço sagrado da encarnação. Frei Galvão foi um homem que contribuiu na construção de diversas obras. Uma delas, o Poço no Mosteiro da Luz, em São Paulo. As pedras usadas por ele foram utilizadas na construção deste bebedouro. O fiel que vem aqui pode levar a água benta tirada desta pedra, né, de onde nós recordamos esse poço construído por Frei Galvão, pedindo então a intercessão dele para esta água benta que saciará a sede de fé do devoto de Frei Galvão. Em meio à vida simples e humilde de Frei Galvão, é possível conhecer a história de santidade do homem fiel a Deus nas obras que realizou.